Responsabilidade social. Unir esforços para debater temas importantes para a cidadania, mas também colocar em prática ações que beneficiem toda a comunidade. E nada melhor para isso que unir professores, estudantes, pais e também instituições públicas e privadas. E claro, o Senar não poderia ficar de fora. O programa Agrinho vem para fazer esse diálogo e promover junto à comunidade escolar um debate que mostre a importância de temas como ética, saúde, segurança e meio ambiente. Hoje, vamos à cidade de Castro, no Paraná, mostrar um dos projetos vencedores do Agrinho. Um projeto que começou em um dia de chuva e terminou na recuperação de uma nascente. A reportagem é de Simone Andrade. Você sabe o que é uma nascente? Lá aquele buraquinho pequenininho onde a água começa a nascer, lá e vai lá pro rio. Elas não acreditaram que podia dar certo, mas deu. O trabalho pedagógico que desenvolveram com as crianças de uma pequena escola municipal na comunidade rural Socavão, no interior do Paraná, venceu o concurso Agrinho. Um projeto do Senar que mostra que campo e cidade estão ligados não apenas pela produção agropecuária, mas também pela união de esforços na educação, ética, cidadania e meio ambiente. Nosso projeto ele se iniciou assim num momento de questionamento das crianças, que estava chovendo bastante e eles observavam a chuva forte que estava assim, observando pela janela e eles perceberam o momento que a chuva caía do telhado, limpa. Daí teve um dos alunos que perguntou: mas tia, para onde que vai essa água? Ela não vai ficar aqui no chão, né? Para onde que ela vai? As ações pedagógicas propostas em torno da água resultaram na recuperação de uma nascente que fica dentro da vila. A fonte não jorrava mais e os alunos, junto com os pais e a comunidade, fizeram um trabalho de revitalização da área. Limparam e plantaram árvores, mostrando às crianças a importância da mata ciliar. Fizeram uma espécie de casulo para proteger a fonte principal. A água voltou a correr e as crianças certamente não esquecerão o valor real e simbólico que uma fonte tem. A gente montou um panfleto da necessidade de cuidar da nascente, de cuidar das águas, do cuidado, da quantia de consumo. Todos esses itens a gente colocou no panfleto e saiu distribuir pela comunidade. A gente convidou as pessoas da comunidade para irem até a nascente nos ajudar também. O tema trabalhado se enquadrou no eixo meio ambiente, mas a riqueza dos conteúdos levou o projeto das professoras a contemplar outros eixos do programa, como saúde, e surgiu até uma questão da cultura local que havia sido perdida com o adormecimento da nascente. Um dos nossos alunos chegou num determinado dia contando pra gente que ele foi batizado naquela nascente. Então ele trouxe fotos da nascente, a gente pesquisou na comunidade, muitas outras crianças já haviam sido batizadas também, porque é uma cultura da nossa região, né? De batizar os filhos na igreja, né? E também em uma nascente, né? Num olho d'água, como eles falam, né? O quanto o tema mobiliza outros eixos também é avaliado pelo programa Agrinho, levando em conta como as professoras correlacionam o tema com o currículo escolar. Trabalhar por projeto não significa fazer um projeto para uma ação local e esquecer do currículo. Esquecer da matemática, esquecer da língua portuguesa, das ciências. É, trabalhar por projetos no Agrinho é englobar todos esses essas temáticas dentro do currículo escolar. Depois de todo o trabalho, a colocação no Agrinho foi um prêmio comemorado por todos na comunidade de Socavão. Nossa, a minha comunidade ganhou um carro, né? Eles ficaram assim tão felizes. A gente andou um dia inteiro com eles de carro aí pra vila buzinando e eles, nosso carro, assim, dentro do carro, sabe? Foi muito bonito, assim. Que acima de qualquer coisa, inclusive acima da premiação, assim, o que a gente ganha é o orgulho, assim, das nossas crianças, o orgulho da nossa comunidade, né? Nós sempre acreditamos que a professora é aquela que é capaz de fazer a diferença e que, portanto, essa professora deveria ser valorizada. A tia Eva e a tia Nathalie levaram a premiação na categoria Experiência Pedagógica. Mas essa não foi a primeira vez que o Centro Municipal de Educação Infantil Pequeno Reino
conquistou uma colocação no Agrinho. Em 2014 e 2015, a instituição levou na categoria Escola Agrinho. Eu acho que isso motivou muito mais nossos professores a participarem, a acreditarem no trabalho que executam em sala. E em seguida veio a premiação da professora Nathalie com a professora Eva. Em 2014, a escola conseguiu trazer uma torre de telefonia celular e em 2015 foi feito um trabalho de resgate cultural. O que é o diferencial do projeto Escola Agrinho? É envolver as parcerias, é envolver a comunidade, é buscar a junção, mobilizar com que a transformação aconteça, não só na escola, mas na sociedade. O programa foi criado em 1996 pela Federação da Agricultura e Pecuária e o Senar Paraná. Pela relevância que demonstra, já foi adotado por outros 6 estados. Esse programa Agrinho, eu acho que é a coisa melhor que o Senar Paraná já fez. Por quê? Porque atinge crianças, jovens. Então, esse é o comprometimento que a FAEP, o sistema FAEP, tem com a juventude, com as crianças. Há 23 anos, quando tudo começou, apenas 5 municípios concorreram. Hoje, os 399 municípios paranaenses participam do programa todos os anos. Este ano foram mais de 7 mil inscritos. Os trabalhos contemplam a conexão campo e cidade. O concurso está na reta final de avaliação. Os próximos vencedores serão conhecidos em novembro. Eu estou muito feliz, porque como educadora, a gente está sempre dentro da escola e está sempre envolvida com as secretarias, né, de educação municipal, estadual, com o Ministério da Educação. E você ter um programa que permanece durante 23 anos dentro das escolas e continua sendo bem aceito e continua tendo os resultados que a gente tem, Eu brinco que eu não conheço outro, né? Que tem essa vida tão longa e que, assim, com tanta efetividade. Então, só posso estar feliz. Então, onde é que vai a água que cai da chuva? Cai do céu a chuva, chega no chão, vira enxurrada e vai embora. Pra onde? O rio! Outro rio!